A paz e misericórdia, meu querido irmão, minha amada irmã, abençoada terça-feira. Até aqui o Senhor nos ajudou e a alegria dele sempre será a nossa força. O Espírito Santo te trouxe até aqui hoje, pois Deus quer falar com você e ele falará muito ao teu coração. A Bíblia nos diz em Salmos capítulo 50: Criai em mim um coração que seja puro, dai-me de novo a alegria de ser salvo. Filho e filha, a alegria ainda mora no seu coração? Veja que em muitas pessoas a alegria é condicional. Se tudo está bem, estou alegre. Se nada está bem, estou triste. Isso é uma condição bem humana de ver as coisas. E é natural, pois somos humanos. Nos decepcionamos, nos frustramos, ficamos cansados e até desistimos da nossa salvação. Mas hoje, Jesus quer te falar: Filho, filha, eu estou aqui. Veremos na palavra de hoje um homem atormentado por uma doença há muitos anos, que já tinha lhe tirado a esperança de que algo mudaria para ele. Até tinha uma possibilidade de obter a cura, mas ele dependia de outras pessoas. E chegou um dia que ele só dependeu de Deus. Ei, hoje Deus quer que você só dependa dele. É bem verdade que dependemos uns dos outros para viver nesse mundo. Porém, a maior dependência que devemos ter em nosso coração é em Jesus Cristo. A Ele podemos colocar toda a nossa tristeza e cansaço e ter esperança em dias melhores. Que pela força do Espírito Santo possamos compreender o que Deus quer nos revelar e que o poder do Santo Evangelho possa perdoar os nossos pecados. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Houve uma festa dos judeus e Jesus foi a Jerusalém. Existe em Jerusalém, perto da Porta das Ovelhas, uma piscina com 5 pórticos, chamada Betesda em hebraico. Muitos doentes ficavam ali deitados, cegos, coxos e paralíticos. De fato, um anjo descia de vez em quando e movimentava a água da piscina,
e o primeiro doente que aí entrasse, depois do borbulhar da água, ficava curado de qualquer doença que tivesse. Aí se encontrava um homem que estava doente havia 38 anos. Jesus viu o homem deitado e, sabendo que estava doente há tanto tempo, disse-lhe: "Queres ficar curado?" O doente respondeu: "Senhor, não tenho ninguém que me leve à piscina quando a água é agitada. Quando estou chegando, outro entra na minha frente." Jesus disse: "Levanta-te, pega a tua cama e anda." No mesmo instante, o homem ficou curado, pegou sua cama e começou a andar. Ora, esse dia era um sábado. Por isso os judeus disseram ao homem que tinha sido curado: "É sábado, não te é permitido carregar tua cama." Ele respondeu-lhes: "Aquele que me curou disse: pega a tua cama e anda." Então lhe perguntaram: "Quem é que te disse: pega a tua cama e anda?" O homem que tinha sido curado não sabia quem fora, pois Jesus se tinha afastado da multidão que se encontrava naquele lugar. Palavra da nossa salvação. Glórias a vós, Senhor. Meu querido irmão, minha amada irmã, com muita fé, proclame nos comentários: "Senhor, eu dependo de Ti." E dessa forma, a tristeza pode até vir até nós, mas ela não faz morada em nosso coração, pois cremos que, por mais difícil que seja a nossa vida, tem um Deus maior que a qualquer instante pode chegar ao nosso lado e nos dizer: "Levanta-te, levanta-te da situação de pecado que você se encontra, levanta-te do desânimo, levanta-te da falta de esperança, pois nenhuma dificuldade é maior do que o meu querer." Filho amado, filha querida, feche um pouquinho os seus olhos, vou orar por você. Senhor, levanta essa pessoa que está prostrada no chão, que não consegue se reerguer devido a tantas cargas que carrega. Que o seu coração não dependa de nenhuma outra situação para ser feliz. Que o seu coração espere em Deus, pois és o único capaz de fazer tudo mudar. Obrigada, Senhor, por essa palavra que nos visita e nos alimenta em mais um dia. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos irmãos, compartilhem essa palavra, façam parte da obra do Senhor. Muito obrigada pela sua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir. Que Deus te abençoe.